Olá, eu sou Bel Bandeira, artista, produtora, gestora, cultural, empresária. Nas artes, sou contadora de histórias, compositora, educadora, musicista, cantora e pesquiso no universo das histórias dentro da tradição, da cultura popular, dos povos originários, dos povos de origem africana. As histórias do mundo, as histórias antigas, as histórias europeias. A gente vai passando assim, pesquisando, vendo o que toca no coração e transformando com as histórias e usando aquilo que mais mexeu comigo para poder contar para vocês. Então, as histórias que fazem parte do meu repertório são as histórias mais belas que eu já ouvi. Eu estou aqui para falar sobre produção cultural. Vamos trabalhar? A Tenda de Contos da Bel Bandeira está em fase de captação de recursos. Ela já acontece há 6 anos na cidade de Balneário Piçarras. E eu vou mostrar para vocês tudo que envolve a Tenda de Contos e o histórico dela. Como é que ela começou e como ela foi na última versão, né? Que foi a nossa versão mais potente de recursos. E o que estamos nos preparando para agora, né? Então, a Tenda de Contos é um trabalho de mediação cultural. Ela envolve todo o meu trabalho de pesquisa, como eu falei no começo, né? Todo o meu repertório como contadora de histórias, todas as canções e todas as brincadeiras que eu conheço do universo da cultura popular brasileira, e também canções indígenas, canções, de origem africana. Todo o meu repertório, toda a minha pesquisa, eu disponibilizo na Tenda de Contos, o que para mim é uma experiência incrível de estar convivendo e revivendo com essas histórias nesse encontro com o público de forma livre, porque ela tem a característica da maratona de contação de histórias, que é quando o contador não escolhe a história, é a história que escolhe o que vai ser contado naquele momento. É a história que vem na cabeça do contador de histórias. E nós somos muito assim. E sempre as histórias, elas pedem para serem contadas, né? É um processo natural entre o contador e as histórias. É como uma fofoca que fica ali martelando na tua cabeça, sabe? Ai, eu preciso contar, eu preciso contar, eu preciso contar isso para alguém. Então, mas quando a gente tem um espetáculo fechado, por exemplo, eu tenho um espetáculo que se chama Como Surgiram os Seres e as Coisas. Então, as histórias que compõem esse espetáculo, que é uma trilogia, são aquelas três histórias. Então, eu vou apresentar esse espetáculo, eu conto aquelas três histórias. Dentro de todo um roteiro, né, que dentro do meu trabalho sempre envolve canções, uma variedade de instrumentos, brincadeiras, diálogo com o público e aquele espaço da história aberta onde o público pode estar participando e fazendo essa história também crescer, né? Então, a Tenda de Contos já ela é mais aberta ainda, porque eu não venho com uma história pronta, eu venho com o meu repertório. E dependendo de como eu estou me sentindo naquele dia, da roupa que eu vesti para me apresentar, de como o público está naquele local, da idade desse público, da mistura que tem ali, ou o que tipo de público está prevalecendo mais, em função do ambiente onde eu estou apresentando. Então, eu vou como um canal aberto mesmo para que naquele momento as coisas realmente aconteçam de verdade e a gente possa ter uma vivência coletiva, verdadeira, presente e rica, rica de valores, rica de possibilidades
rica de escuta e expressão coletiva. Então, esse cartaz aqui é um cartaz de 2020, né? 2021, 22 a gente já estava com essa última versão que eu estou usando agora como padrão. E 2020, 2019, acho que eu passei 2 anos com esse cartaz. Onde já está bem claro ali, né? Arte, cultura, diversão, música. Tem a mensagem da minha empresa, que é Abraço Arte e Educação, que é um abraço apertado para cada desejo calado. E embaixo é para ter aqui, vou subir um pouco, não posso subir, vou mudar aqui o tipo de visualização, vou ver se deu uma ampliada aqui, assim. Então, e aqui embaixo os apoiadores, né? Então, para falar de começo, de como a Tenda de Contos começou, quando ela começou, ela só tinha um cartaz e uma previsão de datas, né? A minha estimativa era fazer em dezembro, entre Natal e Ano Novo, porque é um final de semana, é uma semana de muito movimento na praia, né? E de um movimento muito intenso, né? Muita gente vem para a praia nessa época. E eu tinha decidido sair da cidade de Jaraguá do Sul, onde é a minha empresa até hoje, e vim para o litoral, para começar a ganhar mais espaços, ficar mais próxima da BR, conhecer um público mais diversificado, onde eu pudesse estar exercitando, né, a minha expressividade e a de e esse conteúdo todo, né, que eu vinha pesquisando e trabalhando desde então, né? Então, estamos falando de uma contadora de histórias profissional atuante no mercado ali da região norte de Santa Catarina, né, envolvendo Jaraguá do Sul e Joinville, mas com mais abrangência nessas duas cidades, e que fica de 2008 até 2014, 2015, 2014, né, trabalhando intensivamente nessa região, fazendo um processo de construção, né, de repertório e de construção artística também. Mas depois eu entendi que eu tinha que sair dali, né? Então eu vim para o litoral. Balneário Piçarras me recebeu muito bem, muito, muito bem. Eu já fazia parte da Academia de Letras do Brasil e ali, quando eu tomei posse em Jaraguá do Sul, por coincidência, a Suzan Correia, que quando eu chego em 2016 na Fundação Cultural de Balneário Piçarras, para pedir recursos para fazer a primeira Tenda de Contos, a Suzan Correia era a presidente, né, a secretária de Cultura, e não, minto, ela é a secretária de Turismo, secretária de Turismo. E a gente se reconhece naquele momento. Então foi uma resposta, né, da vida muito positiva, de que realmente eu estava no lugar certo. E daí ela me abre as portas, né, disponibiliza uma tenda para eu via Secretaria de Turismo para colocar na areia da praia para eu fazer o meu trabalho. E eu saio dali já com um papel, um ofício da Secretaria de Turismo assinado por ela, me autorizando a realizar a Tenda de Contos. Então, essa foi a porta aberta que eu recebi em Balneário Piçarras, de primeira, assim, fantástica. Então, eu começo a circular pelo comércio e ali, vocês podem ver, tem o restaurante Tampa, que até hoje é meu parceiro. Na época, a Carol também, que eu fiz amizade, que era dona da Wizard, apoiou a Tenda de Contos.
a padaria Berlim, que não se encontra aqui, porque nesse cartaz, porque é numa edição anterior, a padaria Berlim foi um primeiro apoiador que eu tive em Balneário Piçarras. Eu caminhando com cartaz de porta em porta, pedindo apoio financeiro para a realização da tenda. E depois que eu já tinha feito uma caminhada inteira na orla, sem ter conseguido nenhum apoio, foi o seu Ademar, ali da padaria Berlim, que me apoiou, pela primeira pessoa a me apoiar, assim, financeiramente, em Balneário Piçarras. Então, e dali eu segui, e depois, aos poucos, foram vindo mais empresas apoiadoras, né? E nessa versão da tenda aqui, a gente tem também o restaurante, o supermercado Top, né? Que me forneceu frutas para poder distribuir para as crianças. O Colégio Prisma, que é um colégio também que me acolheu em Balneário Piçarras quando eu cheguei. Trabalhei nessa escola durante um ano, atendendo a educação infantil com musicalização, e do primeiro ano ao quinto ano, com uma proposta artística extracurricular, mas dentro do horário de artes, em parceria, né? Trabalhando em paralelo música, literatura e cultura popular. Então foi um trabalho muito rico que a gente desenvolveu com centenas de crianças ali durante um ano, assim, bem bacana, assim. Então o Colégio Prisma, ele foi um grande apoiador, assim, da Abel Bandeira na cidade de Balneário Piçarras quando eu chego aqui. E você vê que tem ali o Hotel Imperador, né? O Hotel Imperador também me apoiou na primeira versão, depois na segunda. E a Apuana Skate Bar e o Sítio Tudo é Arte. O Sítio Tudo é Arte também foi um primeiro apoiador, na verdade. Eu conheci Balneário Piçarras por causa do Sítio Tudo é Arte. É um local que realiza eventos, que recebe pessoas para estadia, onde acontece hoje em dia um bar, que é um skate bar, né, onde acontecem shows, né, quinzenais. E essa família, né, e esse local me acolheu depois que eu os conheci através de uma oficina de palhaçaria que eu vim fazer aqui. E através desse lugar, assim, eu também compreendi, assim, que é possível a gente estar produzindo o nosso trabalho artístico e vivendo dele, né? A gente está falando de produção nesse momento aqui, mas é importante entender que a produção cultural não é um mecanismo, como uma receita de bolo, né? Todos os elementos da receita de bolo a gente precisa conhecer, sim. E tem as fases, né, de realização. Mas para mim sempre é muito importante ver o todo antes de iniciar qualquer produção, né? E esse todo acontece para mim exatamente dessa forma como eu estou iniciando aqui essa mostra, né? Que é falando sobre a importância do meu trabalho, a importância da contação de histórias, o que é a proposta da tenda, o que eu venho oferecer como artista para essa comunidade, para esse público, qual é o meu interesse, o meu engajamento nisso, sabe? E quem são essas pessoas que estão apoiando esse trabalho para que ele seja realizado. Então, são duas pontas. E para mim começa aí. Toda produção começa aí. Primeiro local, eu vejo o que eu quero fazer, como eu quero fazer, como é que isso vai acontecer, para quem vai acontecer. Imagino aquela cena já montada, tudo acontecendo, todo mundo ali, sabe? O que que tem ali naquele ambiente enquanto está acontecendo a tenda de contos? Primeiro eu vejo o final do projeto, ele acontecendo. Aí depois eu vou detalhar. Tá, mas para isso acontecer,
Alguém tem que levar, né? Para ter fruta para as crianças. Quem é que vai lavar as frutas? Quem é que vai pegar lá no supermercado? Quem é que vai arrumar bonito numa cesta? Onde é que vai arrumar essa cesta para botar essas frutas tudo bonitinho? Como é que vai preservar esse alimento durante 4 dias seguidos em casa, separado, para poder colocar, tá todo dia levando a fruta fresca, limpinha? E todos esses detalhes, aí a gente vai fazer um por um, como numa receita de bolo, né? Essa parte logística, né? Uma por uma, detalhe por detalhe. Mas antes, meu processo como gestora e produtora cultural é enxergar o fim primeiro, ele completo, com todos os detalhes. E depois eu vou atrás de cada um. Pode acontecer, e acontece muito, né? Porque esse momento é o momento de sonhar, é o momento em que a gente desenha tudo o que a gente acha que é importante, né? Para aquele evento acontecer da melhor forma. E depois a gente vai atrás de fazer acontecer. E nem sempre a gente consegue fazer tudo daquele jeito, né? Tem coisa que a gente consegue, tem coisa que a gente não consegue, tem coisa que vai mudando no meio do caminho. Então, agora, aqui começou um som a mais, né? Eu me arrisquei mesmo aqui hoje para estar fazendo essa gravação com os meus filhos em casa, num domingo de tarde, porque normalmente um silêncio absoluto é impossível. Obras acontecem aqui muito nessa região ultimamente, então desencanei do silêncio perfeito. Eu vou arriscar então continuar, mesmo a gente ouvindo ali a vozinha dela, ouvindo a música que ela está ouvindo, talvez não esteja aparecendo tanto para vocês quanto para mim. E vou aumentar um pouco a minha voz, já que eu estou aqui pertinho do microfone. Eu acho que vai dar bom. Então vamos lá. Já falei o que é a tenda, né? Fizemos esse mindset sobre toda a importância da tenda de contos para mim como profissional. Então agora eu estou mostrando para vocês o projeto, tá? Então, esse aqui é o projeto que foi enviado para a Lei de Incentivo à Cultura Estadual. No ano de 2020 e um, né, naquele período de pandemia, Lei Aldir Blanc, para poder conseguir recursos para realizar a tenda de contos, né? Então aqui eu apresentei uma carta que eu fiz primeiro, né, tanto para o edital Aldir Blanc como para as secretarias da cidade de Balneário Piçarras, Fundação Cultural, Patrimônio, Secretaria de Turismo e Esporte, porque são as secretarias que precisam, em primeiro lugar, estar a par, né, deste evento e me fornecer não só autorização para realizar, né, já visto que se trata de um espaço público, como também apoiar, né, esse evento com infraestrutura, no sentido de iluminação, tenda, segurança. Isso vamos falar mais detalhadamente para frente, né? Já vendo o evento acontecendo. Então, eu venho, faço aqui esse ofício para apresentar a tenda. Depois eu vim com esse texto, diz que meio que é um objetivo justificativa generalizado, onde eu apresento o trabalho de uma forma sucinta. Então eu apresento aqui o estilo da contadora de histórias, né? Acrescentei esse item que é a chamada do povo, que é uma carreata que eu faço tocando zabumba na areia da praia, convidando as crianças, as famílias que estão na localidade para virem se acolher na tenda para poder participar do evento e os instrumentos que eu uso normalmente, né? E aqui, né, apresentando o meu estilo de trabalho.
que envolve, né, como vocês podem ver, música, toda uma pesquisa, relacionamento com o público, brincadeiras, poesias, dinâmicas de grupo. Daí agora eu vou mostrar para vocês a primeira edição, lá em 2016, dessa tenda que a Secretaria de Turismo de Balneário Piçarras, através da Susan, colocou para mim lá, para gente, né, fazer a tenda. Eu vou ampliar essa foto aqui um pouquinho. Não, não vou ampliar não. Vou dar uma olhadinha aqui como é que tá. Tá aparecendo bem? Tá aparecendo bem. Mas eu acho que eu posso melhorar um pouco isso aqui, ou não? Não, deixa assim mesmo. Vamos lá. Ai, gente, é bom demais. É bom demais. Essa primeira tenda aqui, eu trouxe minhas coisas de casa, tá? Então, esses tecidos aqui são os tecidos que eu tinha em casa, que não eram usados para tenda até então, depois disso ficaram eternos para as tendas. Mas são tecidos que eu tinha adquirido para o aniversário de 7 anos da minha filha, recentemente. Esses panos aqui, esteiras, são meus panos que eu tinha em casa. Eu consegui um, dois, três, quatro, cinco, seis pallets, com a Rede Top de supermercados. Então, eles me emprestaram esses seis pallets, que o pessoal lá da Apuana Skate Bar, lá do Sítio Tudo é Arte, né, os primeiros que me acolheram aqui em Balneário Piçarras, eles me fizeram o apoio de transportar esses pallets do supermercado até a areia da praia. Entende? E ali esses pallets foram utilizados, né, tanto para acolhimento do público como para colocação de instrumentos. O equipamento de som que eu usei, o meu, e tem uns pallets aqui ainda, né? Coloquei o equipamento de som em cima dos pallets e dá-lhe história, minha gente. E foi bom demais. Então aqui tem mais uma foto, né, onde vocês podem ver que a gente trabalhou na areia mesmo, né? E o povo tudo ali, tudo assistindo, todo mundo paradinho ali em volta, ouvindo história, a coisa mais linda do mundo, a gente brincando. Essa tenda de contos foi maravilhosa. Foi muito boa, muito boa. A primeira tenda. Mas aí, aqui é a segunda, não vou mostrar a segunda agora. A segunda vai ficar para um próximo vídeo, porque esse vídeo já está ficando muito longo. E o que que eu quero falar para vocês? Nessa apresentação, nessa mostra da produção da tenda de contos, eu estou falando aqui de produto e patrocinador. Então, todas aquelas pessoas que eu falei ali me ajudaram com apoio técnico, né, logístico, infraestrutura, mas financeiramente, neste ano, para o meu trabalho que eu executei, eu recebi muito pouco. Eu praticamente trabalhei de graça. Eu levei as minhas coisas, eu levei todo o meu equipamento de som e eu consegui um cachê bem baixo por dia, né? Pensando em dias de trabalho. Fizemos 4 ou 5 dias nessa época, ela sempre é assim, né? Ano passado, com o recurso da Aldir Blanc, fizemos 9 dias. E isso, essa primeira tenda, assim, serviu para aprender muita coisa. Muita coisa sobre produção cultural. Então, eu agradeço você que ficou aqui até agora, você que se interessa e quer aprender um pouco com a minha experiência. Eu vou fazer um próximo vídeo entrando mais detalhadamente nesse assunto,
apresentando as outras tendas e a sua evolução. Um grande abraço para cada desejo calado, que todos os nossos sonhos se realizem. Eu sou Bel Bandeira. Muito obrigada.